Olá pessoal, boa noite. É sempre uma emoção estar aqui fazendo um trabalho, né, mostrando a minha arte para todos. E espero que vocês possam apreciar a obra de hoje, que vai ser um casario de ouro preto, uma igreja de ouro preto. Então vamos fazer um trabalho impressionismo espatulado. Muito obrigado pela presença aí dos amigos aí, a Jordana, que foi a primeira aí que eu já vi, tá? Eladibal. Eládio. Jordana. Boa noite, Jordana. Tudo bem? A Flor Jesus. Jordana, um abraço para todos aí do Paraguai. Vânia. A Vânia tá assistindo. Ulisses sempre presente, né, Ulisses? É isso aí, Ceci, olha aí, a Guacira já está presente também. O Reginaldo. Reginaldo. Kátia, a Regina. Kátia Regina. A Carmen Moura. Silvana Rosa. Silvana Rosa. Claudete. Pessoal, obrigado, viu? Obrigado da presença de todos. É sempre uma emoção mesmo poder fazer um trabalho ao vivo aqui, mostrar para vocês um pedacinho, um pouquinho do meu trabalho e interagir aí com vocês. Para quem não me conhece ainda, eu sou Cido Oliveira, é um artista plástico, estou falando aqui de Presidente Prudente, interior de São Paulo, tá? Aqui o tempinho está um pouquinho frio, não sei aí vocês como estão aí, lá no Paraguai, lá em São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte. Um abração para todos aí que estão presentes assistindo esse trabalho aí que vamos começar agora. Jussara está dando boa noite. Oi, Jussara, boa noite. Reginaldo Cruz dando boa noite. Oi, Montserrat, boa noite. Flor Jesus, Isaura, Selma Santana. Ria dando boa noite agora. Maria Aparecida. Maria Aparecida, Miguel Adolfo. Bernadette já está aí presente, né, Bernadette? Montserrat, boa noite, mestre. Boa noite, gente. É assim, então eu resolvi fazer aqui um casario, né? Puxar aí para aquelas obras impressionista, bem espatulada, né? E mostrar um trabalho de uma igreja, né? Um vilarejo aí de Ouro Preto. E é um trabalho bem, bem intenso, assim, de cores. Espero que vocês possam apreciar e gostem aí. Se vocês puderem, gente, me ajudem aí a compartilhar, tá? Vamos compartilhar já de momento aí, já rapidinho, porque aí as pessoas, os outros, podem entrar também e apreciar o trabalho, né? Vamos ajudar aí para que mais pessoas possam estar presente aí junto conosco e interagir também e acompanhar esse trabalho meu, ok? Que não é só meu, é nosso, tá? Vamos lá. Então, a Ivana já está aí também. Luiz Rebelo entrou agora. Romário Santana. Romário, um abração. Sidney. O Sidney, Jacira, olha a Jacira aí, Bernadette. Marisa. Marisa Cristina, Ivana Alves. Elva. Elvas, né? Pessoal, obrigado, tá? Maria Emília. Rafael vai lendo aí, vai falando os nomes, né? Para que eu possa começar aqui o trabalho. Então aqui nesse casario, nós vamos fazer assim... usar umas cores bem mais suaves aqui, como sempre, né? Nós estamos no terceiro plano, e é um céu, esse céu é o terceiro plano, é um azul, aqui ó, um azul ultramar, o magenta, um pouquinho de magenta, e o branco, vai ficar uma cor mais suave, um céu bem, bem claro, bem iluminado, mas voltado aí pro azul, tá? Pro roxinho, né? Pro violeta. Vou mostrar aqui. Tá, gente, ó. Pode prestar atenção aqui, ó. E é uma mistura. Eu tô usando branco titânio. Na verdade, esse branco eu faço ele, eu monto essa tinta, tá? Ela vem em pó, eu compro ele em pó e vou adicionando os pigmentos aí,
os aditivos aí para que eu possa fazer a tinta branca, que por sinal uso muito, tá? Então é isso aí. Vamos começar lá a fazer já uma base. Deixa eu soltar aqui um pouquinho. Uma base. E trabalhar com a espátula bem carregada. Eu costumo trabalhar com a espátula bem cheia mesmo assim, né? Eu acho que dá mais textura e no meu trabalho fica mais bonito, tá? Eu gosto bastante. Essa tela, ela mede 50 de altura por 60 de comprimento, tá? É uma tela simples, não é painel. É uma tela simples mesmo para que possa ser moldurada depois. Porque essa tela, ela combina mesmo com a moldura, né, depois, né? Ela não combina você fazer um painel simples. Não fica muito legal. O que combina mesmo é uma moldura mais envelhecida, assim, mais rústica, né? Uma moldura bem rústica. Olha aí, eu estou usando agora aqui, ó, para intercalar um pouquinho, o magenta, um pouquinho mais de magenta e branco, tá? E eu vou cobrir. Eu estou usando a espátula 507 da Condor, tá? É 507. Se você não tem a da Condor e for fazer esse trabalho, pode usar uma outra, tá? Pode usar uma outra espátula. Lembrando, né, Rafael, que esse trabalho aqui, ele está sendo feito agora, porque vai ser disponibilizado o vídeo, tá? A videoaula, e você vai aprender junto comigo aqui fazer esse passo a passo. Aqui é uma demonstração, uma simples demonstração, para que a gente possa depois fazer passo a passo todos os detalhes e eu explicar minuciosamente todos os detalhes aí para você, tá? O valor desse passo a passo vai estar até amanhã por R$50. Então, se você já gostou dessa obra, já entra em contato aí com a nossa administração ali, que é a Patrícia, né? A Patrícia já está de prontidão ali para atender as pessoas e mandar o link para você fazer o pagamento, e aí eu vou começar a fazer a gravação a partir de amanhã, ok? Qual é o título dessa tela? Essa tela é uma igreja em Ouro Preto. Igreja em Ouro Preto. O pessoal já está compartilhando, agora a Cira já compartilhou no Face, a Esther compartilhou em dois grupos. Olha aí, obrigado pessoal, obrigado. Tem gente lá do Campos do Jordão admirando, José Benedito. É legal porque outras pessoas podem ver esse trabalho também, né, gente? E aí, quem gosta do espatulado, acompanhar aí o desenvolvimento aí dessa demonstração, tá? Lembrando que, como eu disse, essa tela vai estar já disponível em WhatsApp para você a partir de amanhã, tá? Então, se você já quer adquirir essa videoaula, já fala com a Patrícia aí e já pega lá, já manda um oi para ela. Ó, a Bernadette está perguntando que tamanho tem a sua tela, a que a Neide fez releitura com você. A original, que tamanho tem? A tela que a Neide fez? Deixa eu tentar lembrar aqui, né? Olha aí, deixa eu lembrar. Dá só um minutinho, tá? Eu vou tentar lembrar. Fala pra Bernadette, que o Bernadette deve saber. Oi? Claudete já compartilhou aqui também. Não, essa tela aqui é uma tela nova. Ó, a Jordana falou aqui, ó, 60 por 80, eu acho. Aí a Bernadette falou aqui, ó, com o Riacho, do workshop. Lá na casa. Você fala que a Neide pintou? Ela quer saber o tamanho da sua tela original, que é a releitura que a Neide fez. Ah, tá. Então assim, a ó, sua. Eu vou falar uma coisa. Aquela tela, ela é 60 por 1 metro.
tá? A minha tela original 60 por 1. A tela que a Neide fez, é isso? Que tem aquele flamboyão, o riozinho, é isso? Então, se for isso daí, é 60 por 1 metro. Quanto tempo leva a secagem com a tinta pastosa assim? Ó, vai levar em torno de um mês, mais ou menos. Agora, existe um processo aí que nós utilizamos e você pode diminuir esse tempo aí, né? Você vai levar aí em questão de 4-5 dias para fazer, para secar, tá? Ó, peraí que o pessoal tá confundindo aqui, ó. O Edésio falou que você disse no começo, né, que era 50 por 80. Essa que você está pintando é 50 por 80. Essa que ela perguntou... Não. Essa que eu tô pintando agora, que é essa tela agora aqui do casario, é 50 por 60. 60. 50 vezes 60. Tá. Essa outra que ele tá falando as medidas é uma outra tela dele. É uma outra tela. É uma tela que nós pintamos lá... É, a Cidade do Leste, não é isso? Não, Santa Rita, né? Isso, é outra Santa tela, Rita. Não é essa. E ela, a minha original, ela mede 60 por 1 metro. 60 de altura por 1 metro de comprimento. Tá? Então vamos lá. Ó. O segundo plano aqui, eu já estou usando um pouco do azul cerúleo, do magenta e do branco, para poder fazer essa parte que ela é um pouco mais, olha lá, ó. Ela é um pouco mais escura, mas vai ainda vai ser mais clara do que a montanha que está mais próxima aqui, tá? Eu estou usando aqui a espátula 507, estou usando a 507 e eu estou intercalando as cores aqui, magenta, azul ultramar, azul cerúleo e o branco, tá? Esse é um casario, tá, pessoal? Um casario. Para quem quiser mais informações, tem a apostila, a verdadeira tia Jordana estão falando. Compra a apostila. É, ó, se você adquirir a apostila, né, Jordana, né, né, Bernadette? Como elas fizeram, também tem essa dica aí na apostila. Essa apostila... Eu fiz um resumo do que eu gosto, do que eu preciso fazer para pintar um quadro espatulado. E aí eu passei tudo na apostila, impresso. E aí se você quiser adquirir, o valor é R$ 80,00, né, Patrícia? R$ 80,00, você pode entrar no número aqui, ó, 997-23-5076. O código é 18, né, aqui de Presidente Prudente. E pode já adquirir com a Patrícia. E aí você vai ter mais informações, não só como secar uma tela rápida, mais informações, tá bom? Pessoal, ó, eu estou usando agora aqui um pouquinho do verde esmeralda, tá? O estilo de gran pardo é azul e branco. Ele fica bem grosso assim, viu? Ele fica grosso assim também porque eu estou usando a tinta pura. Eu não posso dissolver essa tinta, tá? Então... Ó, Rose Trombini te dando boa noite. Oi, Rose. Ricardo Ardente entrou agora há pouco. Oi, Ricardo. Grande artista, Ricardo Ardente. Um abração. Ana Alice também. Oi, Ana Alice. Miriam Itada. Também. Miriam Itada. Oi, Miriam. Um abraço. Sejam bem-vindos. Sirlene, Edna, Souza. O pessoal tá chegando agora. Pessoal, obrigado, viu? Vamos lá. Eu tô fazendo um trabalho aqui, ó. É um trabalho bem... grosso, bem espesso, né? Espatulado. Espero que vocês possam apreciar aí.
todas as dicas dessa mistura de cores aqui, ó, que eu tô usando, que agora eu já começo a usar aqui alizarim, eu já começo a usar o azul da Prússia, alizarim, verde esmeralda, estilo de grampardo e branco nessa coloração aqui. Então todas essas dicas aqui de cores vai estar na videoaula, tá? Se você gostou desse quadro, se você quer pintar um quadro assim, nesse estilo, que é o meu estilo, né? É um estilo impressionista, tá? Se você quiser fazer, já adquire aí, ó, fala com a Patrícia, já pega essa videoaula, que vai ser muito legal. Esse quadro, ele é bem interessante, porque ele tem uma grande variação de cores e muito legal. Estou trabalhando ainda com a espátula 507, tá? Ó, pode-se usar o médium secante para essa técnica? Não, eu não uso. Porque se você usar, se você colocar o secante aqui, primeiro, vai dissolver, vai afinar a tinta. Segundo, pode secar rápido e você não conseguir fazer os efeitos, né? Agora, o que mais vai te atrapalhar é a tinta fina, porque precisamos usar tinta grossa para poder fazer esses detalhes. Né? A tinta, para dar esse efeito aqui, ó, esse efeito que a Rafaela está mostrando aí, ó, de pertinho, ó, você precisa da tinta bem espessa. E se você colocar o secante, água raiz, óleo de linhaça, tudo que você queira aí, ó, você vai dissolver e aí vai afinar, né? Ó, a Miriam, sua aluna, falou que tá te assistindo aqui. Oi, Miriam. Um abração, Miriam. Até amanhã. Nós vamos estar aí, se Deus quiser, no curso, lá no Matarazzo, né? Um abraço. Quem é de Prudente, quer fazer aulas com o Cido Oliveira, pode entrar em contato também. Tem aulas de terça a sábado. É isso aí. Só você escolher um horário, um dia, e vem pra cá fazer arte conosco. Como que é o nome do tema mesmo? Essa tela, ela é uma igreja em Ouro Preto. É assim, uma igreja em Ouro Preto. Esse é o tema. Quem quiser adquirir, já pode falar com a Patrícia lá e já pode adquirir hoje por R$50 o passo a passo. Você vai receber todas as dicas, eu vou pintar esse quadro novamente, explicando todos os detalhes aí de cores, tudo para você. E aí você vai aprender a pintar esse quadro. Se você gosta de espatulado, se você gosta desse trabalho, né, entra em contato aí e já começa a reservar o seu. Até amanhã, né? Esse passo a passo está no valor de R$50 até amanhã, tá? Depois ele vai para o site, aí o valor é outro. Então, se você quiser pintar esse quadro e ganhar essa promoção, já entra lá e já pega logo, hoje. Não deixa para amanhã, não. Já pega hoje. Se você não puder, até amanhã vai estar disponível e num valor de R$50. Algumas pessoas fazem a compra, mas tem muita dificuldade, né, para fazer pagamento durante a noite agora, né? Ou pessoas que moram longe de um banco, ou tem essa dificuldade. Então nós estendemos um pouco mais para atender mesmo essas pessoas que têm essas dificuldades aí. E aí o passo a passo vai estar, vou começar a gravar amanhã, né? E a pessoa
já tem aí até amanhã mesmo para fazer o pagamento. Oi, dona Cida, grande abraço, seja bem-vinda. Olha aí, a Dulce está aí. Oi, Dulce, um abraço. Como utilizar a espátula? Como passar, fazer esses contornos aqui que eu estou fazendo, esse manuseio aqui, ó. Eu explico isso no passo a passo, tá? Essa maneira de fazer aqui, ó, porque você vê eu pintando, você vê eu mexendo aqui, a posição não é só aqui inclinada, não é, ela é variada. Então eu explico para você como você deve fazer para pintar, não só esse trabalho aqui, mas para pintar os quadros nesse estilo aqui. Então, se você adquirir essa videoaula, você já vai pegar todas essas informações aí. Quem quiser outros temas aí, pode entrar no site, tá, gente? É cidoliveira.com.br. Rafael vai mostrar aqui. É cidoliveira.com.br. Você já escolhe lá. De repente você não gostou desse quadro aqui? De repente você quer um pôr do sol? Nós temos. De repente você quer um rio com reflexo? Tem também. Então, assim, você vai, de repente, escolher um outro tema aí que seja do seu agrado para você começar a pintar. E se você tem alguma dificuldade no espatulado, eu explico todos os detalhes, assim, da tela. Cada videoaula é uma tela só. É uma tela que eu vou começar ela do zero e vou explicar ela inteira, desde do terceiro plano até o primeiro plano. Olha os seus alunos entrando aqui, ó. Walter dando boa noite, e a Isabel também. Oi, Walter. Obrigadão, Walter. Seja bem-vindo, Walter. Isabel. A Isabel já tá aí? Oi, Isabel. Edinaldo. Beleza. De Oliveira, Marli, Maria. Olha aí, todos aí. Obrigado, pessoal. Vamos acompanhar aí, né? Vocês gostam de pintura? Eu postei hoje de manhã um casario, né? Eu vou ser sincero para vocês. Eu postei hoje de manhã um casario. Aí, eu tava com a intenção de fazer um outro trabalho. Mas as pessoas gostaram tanto do casario, que aí eu resolvi mudar o tema. Eu resolvi mudar o tema e mudei na última hora. Eu espero que vocês... gosta, né, dessa mudança aí? Bom, manda um boa noite pra Marli. Marli? Lá de Rio do Sul, Santa Catarina. Oi, Marli. Rio Grande do Sul, olha aí. Rio do Sul. Não, Rio do Sul, Santa Catarina. Marli, obrigado, viu, Marli, da presença. Pra Jacira, lá do Paraguai. Olha aí, a Jacira tá aí. Oi, Jacira. Estamos com muita saudade já, viu? Tá, Marli. Nossa. Oi, Marta. Um abraço, Marta.
Edinaldo tá aí também, né? O Edinaldo, seja bem-vindo, Edinaldo. Isabel. Isabel da terça-feira à tarde, do curso do Centro Cultural Matarazzo. Aí, é isso aí, Isabel. Obrigado, Isabel. Agora que aprendeu, né, Isabel? Agora tá fácil entrar, né? E a música de fundo, vocês estão ouvindo? Estão gostando? Boa noite, Joel Silva. É um prazer você aqui também. Rose Trombini. Rose Trombini, um abraço. Vamos lá? Eu vou começar essa igreja aqui do primeiro plano, só para matar a curiosidade, porque ela é muito legal. Claudemira chegou agora. Olha aí, Claudemira já tá aí. Um abraço, Claudemira. Ó, Jussara te conheceu na Mega Artesanal, lá em São Paulo. Falou aqui agora. Ô, Jussara. Você esteve lá na Mega Artesanal? Muito bom, hein? Muito bom. Um evento muito legal, né? Muito bom. Quarta-feira... O Walter está aqui. Olha aí, hein? Já estamos com saudade de você, Walter. Walter internacional, esteve em Paris, esteve em Roma, na Europa toda, hein, Walter? Ó, Jacira falou que tá amando a música. Jacira. Do Paraguai. Do Paraguai. Tá gostando? Graça Pereira, dando boa noite. Oi, Graça, abraço, boa noite. Agora eu tô usando uma outra espátula, tá, gente? Ó, é a espátula 508. Ela é uma espátula menor do que a que eu tava para poder realizar esses efeitos aqui, esses detalhes, né? São feitos aí com uma espátula menor, porque senão ela acaba a outra aí batendo aí, atrapalhando o desenvolvimento da tela, da pintura. Então eu troquei a espátula, tá? As cores aqui eu vou falar tudo para vocês no passo a passo, ok? Isso aqui é um resumo, né? É um resumo para que você possa acompanhar e se identificar ou não com a obra. Então, se você gostou, fala com a Patrícia lá, já adquire esse passo a passo e já começa a pintar. Aqui o número. Amanhã eu começo a gravação, tá? Amanhã eu começo a gravação. E é R$50 hoje e amanhã só. É, o valor desse passo a passo, como a gente já vem fazendo, o valor é R$50, que eu estendi esse aqui até amanhã. Como eu disse, para ajudar algumas pessoas que estão mais longe, que tem um pouco de dificuldade para ir até o banco ou resolver o pagamento, tá? É, muitas vezes a pessoa compartilha ou começa a assistir depois que eu compartilho a live.
E aí não dá tempo. Ela já começa a assistir, já é 10h30, 11 horas, meia-noite. Aí pronto, acabou o tempo. Então nós resolvemos ultrapassar essa data aí, esse horário, e fazer até amanhã. Ô, Jussara, você é do Rio? Rio de Janeiro, que legal, hein? Wilton Carvalho, Saquarema. Um abraço. Wilton Carvalho. Pro Wilton Carvalho também. José Cândido. O José Cândido tá aí. Um abraço, José Cândido. Cláudio Mota, dando boa noite, falou que é um bom trabalho, dando os parabéns. Obrigado, amigo. A Jussara falou aqui que adora o espatulado, mas ela acha difícil. Tudo é difícil nessa vida. Basta você se dedicar, começar, já começa hoje, e aí você, eu tenho certeza que você vai conseguir fazer. Alguns detalhes já da igreja, que a igreja, essa igreja aqui, ela está no primeiro plano. Eu só comecei ela porque eu quero que você entenda um pouco mais a tela, então eu já me antecipei aqui para você conseguir enxergar melhor a tela já, né? Rafael, se você puder dar um zoom para que a gente possa ver esses detalhes aqui um pouco mais com qualidade. Manda boa noite para Saulo Carvalho. Para quem? Saulo Carvalho. Saulo Carvalho, um abraço, boa noite. A Lídia está falando para você passar as boas e tal, né? Que vai ser na videoaula. Explica novamente, acho que eu entro agora. Então. Eu vou, como são muitas cores, pessoal, eu passo isso na videoaula. Porque aqui, ó, se eu for falar tudo que tem aqui nessa parede, tem a paleta completa aqui, vamos dizer. Então eu vou explicar quais são as cores que você pode começar, montar, misturar, tá? Então isso daí vai ser dito na videoaula. Essa videoaula você pode adquirir ela, já entra em contato agora com a Patrícia aí, ó, e já pega a sua, tá? Ela só vai estar até amanhã nesse valor, depois ele vai para um outro valor e aí você não vai ficar de fora, né? Ó, o Zuleide falou que está tentando arrumar um grupo de alunos para fazer um workshop seu lá em Blumenau. Olha aí. Muito bom. Monta esse grupo aí pra gente poder fazer esse trabalho juntos aí, tá? Eu falei com ela essa semana. Ah, tá. Obrigado, viu? Semana passada eu tava lá em Cidade Leste, Santa Rita, lá com o pessoal todo lá. As meninas lá, maravilhosas. A gente vai pra um lugar assim, fica com muita saudade, viu? Sabe, é muito legal você interagir com as pessoas, saber que as pessoas estão apreciando o nosso trabalho e você poder fazer isso daí ao vivo, mostrar o trabalho, participar, né, com eles, com elas, é muito legal. Foi maravilhoso esse workshop que nós fizemos agora lá
no Paraguai, em Cidade do Leste, Santa Rita. Maravilhoso. Oh, o Walter falou que vai lá para Blumenau. Você vai? Olha aí. Deixa ela montar o grupo e nós vamos, tá? Eu vou também. É, o passo a passo é para a gente resolver todos esses problemas aí. Você vai aprender a utilizar a espátula, qual a espátula, da maneira correta, né? Como fazer, por exemplo, esse detalhezinho que eu estou fazendo aqui, ó. Você viu? Já bati ali, já fiz. Eu vou voltar lá para você entender do que eu estou falando. Ó, você vai pegar a tinta aqui, ó, na lateralzinha da espátula. E você vai, ó, vou dar essa dica já. Você vai simplesmente, ó, relar ali, ó. Bater, bater, bater. Você tem que ser certeiro, né, nessa batida. Porque senão ele acaba saindo fora do lugar, né? Olha lá, ó. Eu tô já fazendo aqui o madeiramento aí desse beiral. Então, assim, no passo a passo, eu explico... No passo a passo eu explico todos os detalhes para você, tá? E a pessoa para adquirir, ela pode acessar o seu site ou ela pode... Ô, Rafael, vamos mostrar essa coisinha aqui, ó. Eu vou ter que mostrar para vocês, gente. Por que que a gente tá rindo aqui? Pessoal, ó? Eu tô rindo pelo seguinte. Olha aqui quem tá aqui embaixo, ó. Olhando. Oi, Julie. Olha aqui, a Julie tá aqui, ó. Ô, Julie. Tá participando a família toda aqui. Você quer pintar também, Julie? Eu vou falar, viu? Eu começo a pintar, a Julie vem e ela parece que ela... Eu não sei não, eu acho que ela tem um dom pra arte. Que ela gosta de ficar perto de mim. Ela quer ração. Ela quer comer mesmo. Olha aí, viu? Vocês ouviram aí, né? Que a Patrícia falou, né? Ó, o Ulisses falou aqui que Blumenau fica perto de Brusque. Que se tiver, ele vai nesse grupo. Então, o Zuleide já chama o Ulisses aí, ó. Olha aí, ó. É a Zuleide que tá organizando? É. Ô, Zuleide, ó, você viu aí que já tem duas pessoas que já vai participar. Entendeu? E já tá mais fácil, então. Vamos organizar isso daí, não vamos perder esse pessoal, não, porque eles, ó, o Ulisses mesmo e o Walter, eles não perderam uma live até hoje. Nenhuma. É incrível, esses dois estão sempre presentes aí, não só eles, né? Outras pessoas também, mas... O pessoal aqui tá gostando da Júlia, ó. Que lindinha, lindinha Júlia. O Walter falou que tá com saudades da Júlia, Claudete também. É, a Júlia é muito querida, né? A Júlia fica aqui, ó, é do nosso lado. É, mas eu vou dizer uma coisa, viu? Ela fica atrás de mim, ela gosta que eu pego o pratinho dela lá, ou a raçãozinha lá dela, e senão ela não me larga. Você falou boa noite pro Marcão Bermond? Oi, Marcão, você tá bom? Ô, Marcão, você já pegou o prêmio aí? Olha, você ganhou, rapaz. A apostila semana retrasada, né? Que foi quando a gente, antes de ir pro Paraguai, né? No sorteio. E aí você não estava presente, acho que não conseguiu assistir, não sei. Tava sem internet, é? Patrícia está falando ali. E aí depois, conseguiu, né? É, a Michele falou. Olha aí, Michele. Tudo bem, Michele? É, o Marcão está perguntando se você viu a igreja do Paraty, mirim, que ele pintou. Ele não terminou ainda. Não, manda para mim, manda na mensagem que aí eu vejo, tá? Porque muitas vezes ele já mandou. Ah, já mandou? Ó, o Marcão, então é a Patrícia que me mostrou ainda, tá? Ó, quem olhou foi a Patrícia. É que não dá tempo, é uma correria, mas a gente... Não, mas assim tem que acabar lá. Mas pode deixar que eu vou olhar assim, tá? Muito obrigado de mandar esses trabalhos aí. Pode mandar que eu vejo, tá?
Bernadette, obrigado. Ô Bernadette, além de fazer pintura, a gente dá muita risada, né? A gente conta muita história e dá muita risada. É uma diversão só. Fora de fazer. Fora o trabalho, né? Agora, o bolo da Bernadette, eu vou falar pra você, né? Eu guardei, fiquei só com a foto dele. Que foto maravilhosa. Aliás, é uma obra de arte, né? Delicioso. E fora isso, ele é pintado. A Bernadette pintou o bolo, gente. Eu fui pro Paraguai, quando eu cheguei lá, a recepção no primeiro dia foi essa. Depois a Silvia, a Jordana fizeram uma outra recepção. Eu vou falar pra vocês, viu? Eu não queria voltar. Eu falei, não, vamos ficar aqui, porque aqui tá muito bom. As meninas são maravilhosas lá. Nossa Senhora, muito bom. Elizabeth, boa noite. Nerci. Quem? Nerci. Obrigado. A Zuleide está falando que não encontrou o rapaz de Brusque. É Ulisses, fala pra ela. É Ulisses. Ulisses está sempre presente aqui na nossa live. Ulisses já. É Ulisses. Ulisses, é. Isso aí. Zenilda, abraço. Sebastião. Oi, Sebastião, um abraço. Seja bem-vindo também aí. Valdemira falou que tá com saudade do pessoal lá de Santa Rita e Cidade do Leste. Mandou um beijo para todos. É, Claudemira. Foi muito bom, né, Claudemira? Ó, o Ulisses tá aqui, ó. Pode chamar ele. A Zuleide já vai falar com o Ulisses, é isso? É. Vamos marcar essa data já. Hein, Zuleide, vamos marcar essa data já. Já deixar organizado aí, já deixar agendado esse workshop. E não é só Zuleide não, viu, pessoal? Quem tiver um grupo aí, ó, no Brasil, qualquer lugar aí, fora também, quem tiver um grupo, pode entrar em contato conosco, com a Patrícia, que... estamos à disposição para atendê-los. Eu vou aí em qualquer lugar aí para atender vocês, tá? A Bernadette falou que vai pintar a charete, hein? Próximo bolo. Bernadette, eu quero ver esse bolo espatulado, viu? Eu não vejo a hora de encontrar esse bolo espatulado. Vai ficar uma obra de arte, né? Nós vamos ter que fazer o seguinte, vamos cortar o tampo dele assim, o tampão, né? E vamos guardar de lembrança e comer a parte de dentro. Vamos fazer isso. Porque aí a gente não perde, Bernadette. Não, a gente tira foto e come depois. Ah, não, mas aí vai perder a obra. Não vai perder não, vai estar pra sempre com você. Porque, ó, vou falar uma coisa, aquele bolo, não dá pra... Dá uma dó, né, de cortar. Então,
Já tô avisando o pessoal aí, ó. A videoaula. Quem quiser a videoaula, já fala com a Patrícia. Já reserva a sua videoaula, o seu passo a passo e vamos pintar esse quadro, tá? É um casario, ele está sendo começado agora. Tem muita coisa para ser feita ainda. Então, não dá para fazer todos os detalhes, né? Mas já dá para a gente ter uma ideia de como vai ser. Então, assim, você pode reservar e aí passamos para você todos os detalhes aí em uma outra tela que eu vou começar amanhã. O segredo de colocação de cores, pessoal, que é importante na pintura espatulada, é você combinar as cores. É você combinar. Você vem jogando uma tonalidade, depois você vem colocando outras cores, outras tonalidades, né? Porque você vai intercalando isso e você vai dando os efeitos, né, de sombra e luz, os efeitos que tem a pintura. Então, o importante é você intercalar mesmo as cores, mas também tem que saber como intercalar essas cores, né? Senão você acaba jogando cores que não tem nada a ver com a pintura e muitas vezes não fica legal. Então, você tem que saber exatamente o que você está fazendo para poder deixar uma tela harmoniosa, deixar uma tela bem suave e delicada e correta, né? Muitas vezes você acaba pintando um quadro e ele fica com cores erradas, né? Então você tem que pegar essas dicas aí para poder colocar a cor certa, no lugar certo. Quem tiver interesse, ela passou aqui o celular dela. A Rafaela vai postar no Instagram e depois pode ver. Pessoal, então, ó, quem é próximo aí de Blumenau? Santa Catarina. Fala com a Zuleide. Já fala com a Zuleide aí para participar desse workshop que nós estamos já agendando lá, tá bom? Ó, ela passou o telefone dela, mas quem segue aqui, ó, o Cido no Instagram... Eu vou deixar nos stories daqui a pouco o contato dela. Então, para quem não conseguiu salvar agora o contato, daqui a pouco vai estar aqui nos stories o número para a pessoa poder entrar em contato, quem quiser fazer o workshop. Quem não segue o Cido ainda, aqui ó, artista Cido Oliveira. Vamos seguir aqui no Instagram e ficar por dentro de todas as novidades, tudo dele.
Oi, Kátia. É, vamos tentar, vamos começar. Vamos começar, porque a questão é só uma, é começar. Não é assim, é bicho de sete cabeças, não. É só começar e ver o resultado. E ela fez aula presencial também, né? É, a Kátia é nossa amiga aqui, ó. Faz aula aqui no sábado, das 11, ou melhor, das 9 às 11. Legal, Nilton. É isso aí. Beleza. Vamos para lá. Vamos fazer festa e vamos pintar, né? Vamos... Eu tenho uma coisa comigo. Eu procuro passar tudo que eu sei, tudo que eu gosto, tudo que eu faço, porque o importante é que as pessoas aprendam mesmo exatamente o que eu faço. É, muitas vezes a pessoa fala, ah, é difícil pintar como o Cido pinta, é difícil, eu já tenho um tempo na pintura, né? Mas ninguém é igual a ninguém, cada um vai fazer o seu trabalho. O importante é que eu passo para você ou para vocês todas as dicas do que eu faço e você vai seguir aí da sua maneira, né? Então o legal é isso. A Cândida chegou. Oi, Cândida. Você tá aí, Cândida? Seja bem-vinda, Cândida. Outra maravilhosa lá, hein? De Cidade do Leste. Santa Rita. É que eu tô confundindo, viu, Cândida? Eu tô pintando aqui, eu tô meio... Eu tô concentrado na pintura aqui e acabo esquecendo o que eu tenho que falar. É isso aí, Walter. A Jacira falou que a mistura de cores é muito bonita, impressionante. A Jacira também lá do Paraguai está falando que ama o Roberto Carlos, que é da época dele. Linda música. Roberto Carlos, maravilhoso, né? É o rei. Você viu? Eu coloquei aqui uma variedade, viu, Rafael? Se você puder voltar aqui, encostar bem pertinho aqui dessa igreja, para as pessoas poderem ver a variedade de cores que eu estou usando e a combinação, né? A combinação. Então é legal para que as pessoas possam aí acompanhar e fazer um trabalho assim. Muito legal. Lembrando que quem quiser comprar a videoaula é nesse contato aqui com a Patrícia. Ó, pessoal, se vocês gostaram aí dessa tela, já fala com a Patrícia, tá? A Patrícia tá ali atendendo já, pessoal. Aí você já entra ali e já reserva a sua também. É, até amanhã esse valor é R$50. É, ele está disponibilizado aí, disponível, aliás, para você até amanhã por esse valor. Depois o valor ele vai para o site, aí um valor é outro, tá? Então não deixa para amanhã não, já pega hoje aí com a Patrícia já. É, né, Cândida? Não fez, né, Cândida?
Marcão tá perguntando qual a marca da tinta. Marcão, eu tô usando uma variação aqui, né? Estilo de Gampar, né? Qual a marca do estilo Gampar? Esse aqui é Acrilex. Uma variação mesmo de cores, tá? Uma variação de cores para você ver uma tela bem colorida e bem harmoniosa também, né? Claro. E a Julie continua aqui, pertinho de mim. É um casario. Esse casario aqui, ele é muito legal, né? Eu tô gostando de pintar ele, né? Bem colorido, bem, vai ficar maravilhoso assim. Modéstia à parte, né? Modéstia à parte, mas vai ficar bom. Quem quiser outros, não gosta de casario, gosta de outro tema, é só entrar no site lá, cidoliveira.com.br, e aí escolhe o de sua preferência. Lá temos variações, lá, muitas telas, muito bem diversificado, né? Casarios também, pôr do sol, reflexo, tem uma variação lá, tem flores.
É a UB Gallery, né? Era uma galeria de Campo Grande, né? Onde eu mandava obras para lá, para eles transmitiam pelo canal do Boi. E eu vendi muitas telas lá, viu, para eles. Aí foram aí o Brasil inteiro, acho que adquiriu telas minhas assim, através da UB Gallery. Vamos fazer aqui agora uma parte do chão. Tá conseguindo ver aí? Estou fazendo uma coisa aqui, gente, ó, que ele é muitas vezes não é da forma certa que eu pinto, mas como eu estou fazendo uma demonstração, eu estou procurando pintar aqui uma parte mais próxima aqui para vocês entenderem o quadro. Mas esse é o primeiro plano, né, da tela. Mas o certo é ir lá no segundo plano. Depois chegar nesse primeiro plano. Também não tem problema nenhum fazer dessa forma que eu estou fazendo, tá? Tanto é que eu faço assim, termino o quadro, não dá alteração em nada. Vamos lá fazer aqui o casinha que tá aqui atrás, ó. Uma casinha mais clara, bem mais clarinha aqui. Um amarelinho aqui, um verde embaixo. Ele é uma cor bem mais brilhante aí, porque ela tá pegando luz, né? Do lado direito lá, a luz tá vindo de lá. E o beiral, a sombra do beiral, tá? A Melora tá falando boa noite, a amiga da Maria, de Rio. Quem tá? Melora. Oi, amiga, você já teve hoje no meu Facebook, que eu já vi, tá? Obrigado. Já marcou presença? Inelora, é isso, olha que nome bonito, hein?
difícil de pronunciar, mas eu, ó, se eu errar, eu vou dar desculpa porque que é porque eu tô pintando. Quando eu tô pintando, eu erro os nomes, tá? Começo lá em cima da casa, ó, a parede, com uma cor roxa, né, um violeta, né? E eu termino embaixo aqui com um amarelo. Com amarelo não, com laranja, amarelo e indiano. Ó, o que a Inha Laura tá falando aqui já. Ah, tá. Falou bom. Pra Zuleide que a Marli já está negociando sua ida lá pro Rio do Sul em novembro. Tomara que saia esse workshop. É, eu quero ir. Elas vão organizar o Work em Rio do Sul, Santa Catarina, uma turma. Sim, a Maria e a Elora. E a Zuleide, outra turma em Blumenau, Santa Catarina. Então você vai para Santa Catarina, um dia para a Maria e um dia para a Zuleide, aí fecha. Sim, então um dia em cada um, né? Isso. Ou dois dias em cada, tem que ver a quantidade aí da turma, né? Isso. Tá bom, ok. Vamos acertar então, porque, ó, eu vou falar uma coisa, eu já vim do Paraguai, eu nem desmontei a mala, minha mala tá pronta já, porque foi tão bom lá no Paraguai que eu resolvi deixar minha mala pronta. Então, providencie aí que já seguimos viagem já. Olha que música bonita. Essa música é Bee Gees, né? Quem conhece? Só que é só instrumental agora aí, né? Parte de baixo da casinha aqui, ó, ela tem que ser bem, bem mais escuro, porque nós temos aqui a infiltração, temos aqui a sujeira que toda casa tem na parte de baixo, né? Então, por esse motivo, toda vez que você for fazer um casario, você deixa a parte de baixo bem mais sujinha assim, ó. E não esqueça da sombra do beiral. O beiral tá lá para dar essa ideia de que ele tá avançado aqui. Na frente você tem que deixar essa sombra do beiral. Quando essa sombra ela é bem curtinha, mostra que o sol está no amanhecer ou no entardecer. Se você tem uma sombra de beiral bem alta, você mostra que o sol está ao meio-dia aí, tá? Entre as 11 da manhã até as 3 horas da tarde. 2, 3 horas da tarde. Vocês entenderam?
Olha o toque de branco agora. Olha aí, ó. Toque de branco agora para dar essa luz no centro da parede. E aí mostrar mesmo que ela está pegando uma claridade, né? Nesse meio. Vamos para a próxima aqui. Estou usando a espátula grande agora, tá? É 507. 507. Depois eu volto e faço os acabamentos com a menorzinha. E se você estiver pintando, ó, você está vendo que nesse caso aqui eu fiz um desenho da porta e da janela. Só que aí eu vou passar o fundo da parede, acaba batendo e entrando dentro desse espaço. E não tem problema, porque você vai voltar e vai completar, né? Vai preencher esse espaço aí. Então não tem problema você deixar essa sujeirinha da tinta bater ali dentro, não tem problema. Não atrapalha nada não. Vamos lá agora, vou fazer a sombra do beiral de novo, olha lá. Tá? Tô preparando as cores aqui, que vai estar no passo a passo, né? Vou falar das cores, ó. É uma mistura bonita, uma cor bonita de sombra, ó. Aí falta um beiralzinho, né? O acabamento da telha, da telinha aqui, ó. Que você vai ter agora, vai ter essa visão. Olha lá, aparece. Né? Agora eu vou pegar outra espátula, que agora sim. Eu vou fazer ela, vou fazer o fundo aqui da janela. Essa janela ela é dividida, metade ela é uma gradinha, né? A outra metade ela é cinza. Ela é... Onde está o cinza é que é a gradinha, tá? A gradinha vai aqui, ó. É muito pequenininha até para fazer a gradinha, mas eu vou explicar para vocês... Como fazer essa gradinha? Vamos pegar a tinta branca, uma raspinha só, e vamos bater assim, ó. Ó. Essa tinta tá dura, né? Vou ter uma dificuldade aqui pra... Eu dei uma leve puxadinha porque a tinta tá dura, tá? Como essa tinta aqui não é de tubo, eu que preparei, e aí ficou um pouquinho mais difícil. Mas depois, só fazer aí o acabamento, o contorninho aqui, ó. Já fica aparecendo que tá gradinho ali. Era bem, bem sutil mesmo, uma coisa que não tem, assim, necessidade de você fazer certinho, vai? Muitas vezes a pessoa acha que tem que ser... retinho, que a coisa tem que ser... Não, ele é meio jogado mesmo. Ele é meio jogado, porque o espatulado, o legal do espatulado é isso. É você fazer assim, deixar ele meio... meio jogado. Ele não pode ficar uma linha tão certinha, tão reta. Igual aqui, ó, né? Nesse contorno, ele tá muito certo. O que que eu faço? Eu volto com outra cor aqui, ó. E dou uma quebrada nele, ó. Pra poder tirar essa linha tão bonitinha, tão certinha. Fica mais bonito. Já eu tenho aqui embaixo uma parede...
mais clara, então eu vou escurecer um pouco na parte da porta, né? E aí fazer o contorno, que é o contorno que eu falei, que tem lá, na janela teve, né? Aqui tudo, ó, é uma janela, uma escada. E ele vem com essa luz agora que tá, ó. É uma ladeira isso daí, é um barranco, é uma subida que eu vou falar, viu? Até difícil de andar. Tem que pegar na mão, senão não consegue subir, não. O Walter disse que quarta-feira vem ter um quadro, esqueci. Ah, beleza, Walter. Vou deixar ele aqui pra você ver. Essa daqui eu não fiz, eu não deixei ela pronta para fazer um passo a passo em cima dela, não. Eu vou fazer agora, a partir de amanhã eu começo a gravação. Ó, o Walter tá elogiando seu cafezinho aqui, cafezinho da hora. Falou pra Claudemira que eles estão próximos de você, então são privilegiados. Além do Cido fazer um cafezinho da hora. Faço mesmo. A Bernadette ganhou uma tela. Verdade. E aí vai dando um colorido, né? Ó, o quadro vai tendo umas cores mais vivas aí, porque tem um primeiro plano, né? Então ele vai preenchendo o espaço e vai ficando mais colorido. A sombra do beiral aqui já, ó, de novo, que é o que nós fizemos lá nas duas. Nessa aqui é o tom sobre tom, então ele é um pouquinho diferente. E aí, eu tenho aqui uma marquise, né? Ela é também com sombra do beiral aqui. E aí, tem duas portinhas em cima, no segundo piso. Tô usando a espátula 508, tá? Ela é menorzinha um pouco, fica mais fácil fazer esses detalhezinhos aqui, ó.
Quem estiver assistindo aí, ó. Tem gente que não sabe, né? Quem chegou agora, essa videoaula tá disponível já. Você fala com a Patrícia. Eu vou fazer o passo a passo. E aí, até amanhã, o valor é R$50. Se você quiser adquirir já, já fala com a Patrícia e pede o link para ela, que ela já te passa. Você faz o pagamento e amanhã você já recebe a sua videoaula. Olha aí, ó. Você vai aprender a fazer uma gradinha dessa aqui, ó. Olha aí. Isso aí, pessoal, ó. Então fica assim, né? Vamos encerrar e deixando aí o lembrete aí para você que queira adquirir essa videoaula. Só entrar no número aí, ó. 18 é o código 99732, aliás, 99723576. E fala com a Patrícia, e aí você já vai receber essa videoaula, tá bom? Manda um beijão pra Ju, lá de Santa Catarina, pra Ju. Oi, Ju. Que é do Sabe, né? Sei, um beijão, um abração, tudo de bom pra você. A Juliana. E o Evandro, Juliana, tá bem? Manda um abraço pra ele. Tá? Um abração. Encerrando, quem quiser a videoaula. Deixa eu só terminar essa casinha aqui. Amanhã vai estar no site também, já disponível o link no site. Tá, amanhã eu termino e já mostro como vai ficar, tá bom, gente? E quem quer pintar um casario, esse é o casario certo, tá? Pode falar com a Patrícia aí e já adquire o seu, a sua, né, a sua videoaula. Lembrando para vocês, pessoal, que tem Instagram, quem ainda não segue, Cido Oliveira, tá aqui, ó. Vamos seguir ele lá. Todos os dias tem posts novos, nos stories também, trabalhos dele e algumas informações de curso e tudo mais. Então, vamos seguir ele aqui, ó. Instagram, artista Cido Oliveira. E vamos dando boa noite já. Cândida, dando boa noite para encerrar. Oi, Cândida, boa noite. Isaura falou que amou, que tá lindo. Edinaldo, Isaura, também deu boa noite para todos. Bernadette também. É isso aí, Bernadette. Abraço. Até semana que vem. Semana que vem eu vou fazer um outro tema diferenciado, tá? Bem diferente desse. Vou mudar o tema aí pra vocês, tá? Boa noite pro Ulisses, pra Claudemira, pra Jurema Correia. Boa noite. Vou mostrar aqui para vocês mais uma vez o WhatsApp, ó, primeiro aqui, o site cidooliveira.com.br. Lá tem várias videoaulas para quem quiser, outros temas. Esse aqui é o contato do WhatsApp, pode falar com a Patrícia para quem quiser comprar esse passo a passo aqui, que vai ser esse aqui com todos os detalhes, né? Pessoal dando boa noite aqui, ó, Zuleide, Isabel Mendes,
Boa noite, Isabel. José Cândido. José Cândido aí. Marcão, abraço, boa noite. Obrigado de novo aí, obrigado mesmo. Jacira. Obrigado, Jacira. Minha Lora, abraço. Maria Beatriz. Marta Beatriz. Marta. É isso aí, ó. Esse aí é um Ouro Preto, é uma tela minha de 2014, tá? É, Ouro Preto é uma foto mesmo, gente, que eu tirei, tá bom? Olha aí, ó. Essa tela também está disponível para quem quiser adquirir, tá bom? Ela é 70 por 1 metro. É uma tela muito legal. Uma Walter, tela, pode falar. Uma tela espatulada, né? Ó, o Walter tá falando aqui para você até quarta. Até quarta, Walter. Boa então, noite. Vamos encerrar aqui agora. Então, pessoal, ó, muito obrigado mesmo de estar com vocês. Foi algumas horas aí maravilhosas, né? E eu sempre estou dizendo que fico muito feliz de poder mostrar esse trabalho para vocês, tá? E a presença de vocês me ajuda muito, tá? Me incentiva e me ajuda muito, tá? Então, abração, boa noite a todos, até a semana que vem, se Deus quiser, com um tema novo, ok? Grande abraço!